Olá, boa noite, estamos ao vivo! Oiê! Olha pessoas, só. Eu nunca vim aqui. Não, mas o Vitor também nunca veio aqui, né, Vitor? Já veio aqui? Ah, não? Não, acho que não. Acho que não. Não, só no YouTube. Só no YouTube. Essa é a minha segunda vez na Twitch no geral. Sim. Eu não tô nem acostumado a vir aqui. Tava pra começar a live e o Paulo assim, a gente vai na Twitch mesmo? Sim, vamos na Twitch. Oi, YouTube. Já que a gente vai entrar. Pessoal, boa noite. Essa é a nossa terceira edição do Dateus Pulo. Estou aqui com esses dois convidados que eu acho que dispensam apresentações, tá? Dispensam não, dispensam não. O Paulo quer o jabá dele, então tá. Jeff, quem é você, assim, caso por acaso alguém, assim, nunca tenha, assim, cruzado por você? Eu sou Jefferson, careca da Twitch, tenho um canal no YouTube e também faço lives de leitura, às vezes, agora, né, aqui na Twitch, fazia toda semana, agora tá às vezes. E é isso, produzo conteúdo literário, sou designer. Ele é designer. Meu nome é Vitor, na verdade, tá, né, Jeff, mas Jeff. Jefferson. De Jeff. Ele Victor já nem conheço. Se apresenta mais como Vitor. Não. Completamente on-branding. Ok. Paulo, assim, como é que tamo? Tudo bem, gente? Prazer, meu nome é Paulo. Espero que vocês realmente não me conheçam, porque eu preciso chegar aí nos 1000. Tamo quase lá. No YouTube, na Twitch, eu não estou ainda. Quem sabe, em algum momento aí, futuro, breve. Tu ameaçou, né? Ameacei, e aí depois o pessoal só assim, ai, não sei, amigo, acho que não sei. Meu canal é o Livraria em Casa, mas eu estou em todas as redes sociais. A única diferença é que no TikTok eu sou o Paulo Hatz, porque eu quero ter liberdade criativa. Né? Não só pra falar de livros, mas pra falar de qualquer outra coisa. Mas o resto é Livraria em Casa e é isso. É, eu vivo disso e agora é isso. Obrigado por todos que estão aqui. Ai, muito bem, muito bem. Vocês acham que vai ganhar? Hein? Quem é que tá mais confiante dos dois aí? Porque os dois estavam que nem o meme do Homem-Aranha. É você, é você. Eu acho que é assim. Eu acho que tá os dois apontando pro lado errado. Lado errado, lado errado. É assim. Ih, gente. Então, vocês estão torcendo pro outro, é isso? Cada um tá torcendo pro outro. É que eu sou burro, né? Por tipo de brincadeira. Eu sou meio lesado. Então, esse é um grande problema. Eu não consigo pensar rápido. Eu não sei trabalhar sob pressão. Eu não sou criativo. Eu não sei coisas assim do dia a dia de leitura. Tipo, ai, aquele livro tal, do autor tal. Sei lá, não lembro. O nome da série tal, não lembro. Não lembro já. Eu tive Covid duas vezes, gente. O cérebro disse que encolhe, né? Desculpa. Olha que desculpa. O povo tá falando, o Jeff é lentinho, coitado. Tão dando uma desculpe. E quero fazer uma pergunta pro Paulo. Paulo, quanto tempo faz que você tá trabalhando só com produção de conteúdo? É só exclusivamente. Desde junho do ano passado, que foi quando fui demitido. Então já tem uns 8 meses, assim. Já. Então eu tenho uma pergunta muito importante. Nesses 8 meses, assim, que você sabe que você tá trabalhando com produção de conteúdo, em nenhum momento sobrou um tempinho, assim, pra você atualizar suas redes literárias. Eu tava procurando as coisas pra fazer pesquisa, né? No caso, era importante. Né? Amiga, caso, eu coloco quase, aqui num... Eu quase te desconvidei. Eu uso um aplicativo chamado Google Keeps. Eu não acredito. É mais simples aí. Aí eu vou botando tudo lá. Não, mas eu vou atualizar. Eu vou atualizar Scooby Goodreads, pode ficar tranquilo. Foi muito triste. Porque eu abri, botei, boto um do lado do outro e comparo as leituras, né? Eu olhei assim, mas que estranho, né? Tá faltando todos os últimos livros que eu vi o Paulo falar. Por que você não me pediu? Você podia ter falado, Paulo, você pode mandar a lista? Eu ia te mandar a lista, ó. Ai, Paulo, pelo Deus. Né? Com estrelas, com coraçãozinho, com tudo. Não. E assim, sabe o que que é? Sabe o que que foi engraçado? Porque o Goodreads do Vitor tá, tem pastinhas, dá pra ver por ano bonitinho, né? Organizadinho. Paulo, zerado. Não, mas peraí, eu fazia ano. Quer dizer, eu só comecei a fazer ano depois de um tempo, mas eu tinha favoritos e anos. Só isso. Que tinha separação também. Falhou. Não, mas eu já acho assim, tipo, no Goodreads colocar a lista, tipo, ai, esse livro parece escadas. Aí tem uma lista. Livros com tem escadas. Tem gente que faz isso. Demais. Tem gente que faz isso. Não, mas assim, um favoritinho ali, uma coisinha assim, já dá uma ajudadinha assim pra pessoal, assim, quando precisa fazer uma consulta. Então é isso. O Jeff já saiu ganhando, sim, um ponto pro Jeff por manter as redes atualizadas. A gata já começou. Quero que a nossa produção aí, produção, bota aí um palpite pra gente ver quem vai ganhar. Quero saber de que lado o chat está. Na noite de hoje, quem é Team Jeff e quem é Paulo, pra gente organizar nossa torcida e ver de que lado o chat está torcendo hoje. Concurso de popularidade. Eu sei que... Eu tenho 1000 pontos, sou pra mim mesmo.
Jeff vai gastar as mil desculposturas dele votando nele. O bom é que o Jeff, você já sai na vantagem também, porque você tem mil desculposturas. O Paulo deve ter a recém as 300 de que ele recém abriu a Twitch aqui. É, mas que nem 300, né? Porque tem que... Tem que seguir pra ganhar 300. Tem que 300. Seguir pra ganhar 300. Seguiu, ganhou 300. O Paulo tem conta? Tenho, mas eu não sei usar. Ah, nem me seguir na Twitch, o Paulo não segue. Tá tudo bem, gente. Eu sigo sim. Eu não sou inscrito, eu sou seguidor. O Jeff já tem 3 pontos. Já tem 3 pontos. Eu sigo sim, pode ver. Eu sigo pouquíssimas pessoas, inclusive. Aqui, ó. Bom, pra quem não está familiarizado com essa brincadeira, deixa eu explicar brevemente pra vocês. A gente vai ter 3 rodadas, então. Começamos com um quiz, tá? Depois a gente vai pra um jogo de adivinhação. E depois a gente chega no momento que tá todo mundo esperando muito, porque temos 2 estantes de milhões entre nós hoje. E a galera quer que ponha abaixo. Tá? Ai, meu Deus. Eu vou buscar minha escada. Pior que... Ah, é. O Vitor tem que pegar a escada. Pior que eu... Ah, eu já tenho até uns livros aqui em cima. Você acha que você vai conseguir responder todos os tópicos com esses livros aí, Paulo? Não vai precisar bagunçar. É, não. E o que mais tem aqui é caixa também. Então, se tiver alguma brincadeira de pega uma caixa, ó, tem muitas aqui. Não, o pessoal sugeriu, mas vocês dois são muito cheios de caixa. Eu achei que era muito fácil essa. Achei que essa era muito fácil. E o Vitor realmente foi atrás da escada dele. Não, eu tenho o problema, porque é o seguinte. Eu tenho 4 lugares que eu guardo livro diferentes. Essa parede aqui, ela tem 2 andares. Então tem uns livros que eu não consigo alcançar sem pegar uma cadeira. Tem livro que fica no 2º andar. Então eu vou ter que subir a escada correndo se o livro estiver lá em cima. Então, mas assim, tem tempo, tá? Não queria dizer pra vocês. Vai ter um cronômetro na tela. Não queria dizer pra vocês. Tem um cronômetro na tela. E assim, essa é a grande emoção da noite de hoje da galera. Porque a galera quer ver vocês tirar os livros das estantes. Fazer a anarquia. Entendeu? Que era isso. Todo mundo tava no meu inbox. Meu Deus, eles vão bagunçar. Ai, meu Deus, aquele tormento depois de gravar tag, hein? Tem que guardar todos os livros. Olha um valor. Exatamente. Quantidade máxima 310. Eu não sei o que, que é isso, agora que eu tô entendendo. O que o Paulo tá fazendo? Entregou quantos pontos tem? 50, vou botar. O quê? Tá votando em ti ou tu tá votando no Vitor? Tô votando em mim, só que eu tô perdendo. É, tu tá perdendo mesmo. Eu não tenho seguidor aqui nessa rede. O time do Jeff está vencendo, tá? Inclusive, ele votou só nele também, pra ele ganhar os pontos. Agora ele vai ter que lutar, vai ter que... Oh, a Mariana falou, votei em quem tava perdendo por pena, no caso o Paulo. É isso, pena. Isso, tenham pena, por favor. E é isso. Inclusive, a gente tava muito pensativo pra saber se o Jeff, em que escritório o Jeff ia estar, porque se ele tivesse no outro, não, ele já ia estar... Não, eu vim pra onde eu tenho mais livros. Ele já ia estar em desvantagem. Ele não quis entregar essa vitória pro Paulo, assim, de mão beijada. Por favor. Só ia ter Hardcove no outro. Hardcove. Hardcove. Bom, vamos começar então. Vamos começar com o nosso quiz. Let's go. A gente passou por uma semana aí de promoções da Amazon, né? Semana do Consumidor. Então eu gostaria, a primeira opção de vocês, eu quero que vocês palpitem qual dos dois comprou mais livros na Semana do Consumidor. Eu quero que vocês... Mas como você sabe? Não. Como é que você vai saber quem ganhou? Não, eu posso terminar de explicar a dinâmica, os faladores. Vocês vão escrever o palpite de vocês pra quem comprou mais livro e o número de livros que vocês compraram. Aí quando vocês virarem, a gente vai saber. A gente vai saber. Peraí, vou abrir o site aqui da Amazon. Vou abrir. Ai, meu Deus. Hoje vai morrer meu contador. Olha aqui, 1 minuto pra vocês resolverem aí. 1 minuto na tela. Meu Deus, tá. 1 minuto na tela. Vamos lá. Quantos livros? É tantos que eles nem sabem quantos livros eles compraram. Nossa, é isso. Olha ali. Os dois correndo pra Amazon. Conta e-book ou conta físico só? Pode contar tudo. Pode contar tudo. Só não fale em voz alta o número, né? Senão vocês vão dar a resposta pro outro. O Jeff tá ali assim, ó. 1, 2, 3. Pra escrever, eu posso escrever o número no papel ou não? Você escreve o seu número e quem você acha que foi. Se foi você ou se foi o Paulo. Aí a gente vai descobrir. Paulo, 10 segundos, Paulo. Tá, tô acabando. Acabou, ele ainda tá contando, gente, os livros. Tá. Quando é box, conta 3 livros ou conta 1? Conta 1. Tá. Já perdeu, já se perdeu na conta, ó. É, um pouco, eu vou botar aproximadamente. Aqueles. Tá. Peraí, eu preciso colocar se é eu ou GF e já coloco o número do meu? Isso, coloca quem você acha que comprou mais livros, se foi você ou se foi o GF, e coloca o seu número de compras, pra gente já saber de cara e não ter tempo, vocês não poderem trapacear lá, vendo a resposta do outro. Eu adorei que já começou com uma confusão, assim. E aí? Pra terem o número certo, galera, vai ter um unboxing no meu canal domingo. Domingo não, sexta.
O jabá. Vocês conseguem saber. O jabá. Vamos lá, vira aí. Acho que eu vi meu próprio nome. Eu não acredito que o GF. Gente, você comprou 45 livros? Isso porque a promoção nem tá tão boa assim. É, exatamente, exatamente, exatamente. Não, e eu gostei que vocês dois olharam pros seus números e disseram, fui eu, né? É, eu tinha certeza. Porque achamos muito absurdo. É, gente, se vocês olharem, é que aqui, ó, vamos virar a câmera. Isso aqui, ó. Meu Deus. Olha só a caixa. Só a caixa. Meu Deus. Vamos assim, mas você comprou vários e-books, não comprou o GF? Muito comprei uns 10 e-books. Assim, ó. Ah, eu também devo ter comprado 10. Eu acho que foi na segunda ou na terça. Foi na segunda. Eu terminei a minha live e mandei uma raid pro GF. Quando o GF abriu a live na segunda, ele já tinha comprado uns 20 livros. Ele abriu a live dizendo, já tinha comprado, já comprei 20 livros, hein? Já comprei 20 livros, é isso. Então, assim, ó, o primeiro ponto é do GF, com 45 livros. O dinheiro da comprados. Comissão foi todo embora. É, exato, ganhou e gastei. Vocês dois fazem, são amigos e fazem collabs há muito tempo. Vem fazendo umas collabzinhas aí. Eu quero saber se vocês estão... E os dois são vidrados em números também. Estão sempre ali de olho. Já tô contando quantas collabs a gente fez. Então, eu quero saber qual a collab de milhões, aquela que tem mais visualizações... Entre os dois. Vamos esqueci lá. O título do vídeo. É, eu não lembro o título do vídeo, peraí. É o... Teve qualquer coisa aqui que eu me lembro, eu acho que seja. Não, eu acho que não é esse, mas... É, eu tô na dúvida. Estão prontos? Então vira aí, vamos ver. O melhor... O melhor livro em comum. É, eu escrevi o melhor livro favorito dos dois. Não é uma. Não é? Adivinhe o livro pela resenha negativa. Gente, eu não sabia. É, gata. A gente vai ter que abrir um canal junto, Bruno. Bruno é do nada, Bruno. Mudou aí, de nome. Tá, ó, tem 100 mil. O pessoal tá dizendo. 100 mil. Mas esse do escolhendo o favorito dos dois tava quase 100 também. Eu acho que tava nos 80 e pouco, 90. Tava, tá. É que tá, eu não sei se esse foi o vídeo que vocês gravaram juntos, porque tem a diferença entre a maior... Era de, tipo, 2 mil visualizações. Ah. E aí, essa tava no canal do GF. E a outra, que tava 2 mil atrás, tava no canal do Paulo. GF te derrubou nessa, hein, Paulo? É, eu sei, sempre. Os melhores vídeos sempre ficam no Vitor. No Paulo, sempre o vídeo é fazendo macarronada com o GF. Não, não é nada. Ó, o meu tá 98 mil, o do Vitor tá 103. Tá. É. Então, ainda no foco de collabs, tá? Valendo 2 pontos, tá? Valendo 2 pontos. Se acertar o ano da primeira collab de vocês e qual era o tema do vídeo que vocês gravaram. Pode sugerir. Eu sei. Pode sugerir. Eu também sei. Pode sugerir o tema que foi pro canal de vocês. E qual ano foi gravada essa collab? Mas é a primeira collab, independente de qual canal foi. Ou é a primeira do meu canal e ele bota a primeira do dele? Normalmente a gente grava juntos um vídeo pra cada canal, né? Às vezes, tem várias vezes que o Vitor gravou sobre o dele. Ih! Olha o shade! Porque eu não tenho ideia, eu não tinha ideia. Nesse ano tem os dois, eu acho que vocês gravaram juntos. É, eu tenho que pensar, o ano que eu conheci o Paulo... Eu já até sei o ano, eu acho que eu sei. Mas sei. Qual era o nome do vídeo, gente? Eu sei o que é, mas não lembro o que era. O Vitor tá mais confiante nessa. Eu já não ganhei 2 pontos? Não, só ganhou 1. Pelo quê? Do segundo ponto. Mas eu não, esse aqui não valeu? Não, esse aí é o... Esse é aí o é o seu o ponto que você ganhou. Onde é que veio o outro? Mas esse aqui? Esse foram... Ah, não é, não. Vocês erraram, Jeff. Não ganha ponto quando erra. Não ganha ponto quando erra. Nossa, meu Deus. Um amou e o outro odiou, 2016. Eu escrevi tudo, não dá para entender minha letra. Eu botei MMA literário, porque eu lembro que tava escrito isso no, na coisa. É esse aqui, eu botei falando mal do livro preferido do outro, mas eu lembro que não era esse o nome exatamente, 2016. Tá, eu tenho um dado diferente. Eu tenho um dado diferente aqui. E qual que é, então? Qual é o ano que vocês botaram? 2016, os dois. Tá, 1 ponto cada um de vocês fizeram. Mas aqui, para o canal do Vitor, eu tenho Respondendo Testes da Capricho. Ah, eu ia botar esse. E para o Paulo, Desafio Vários Nadas. Nossa, mas é que esse foi com o Vitor, né? Nossa, só mico de vídeo, gente. Mas foi no mesmo ano? Foi no ano que a gente se conheceu. A gente começou a se falar em 2015, 2016, no final de 2015 a gente se encontrou pessoalmente.
Aí a gente se encontrou na casa do Vitor. A gente gravou esse vídeo na casa do Vitor. Não foi 2015, não? Esse vídeo? Então, o do Vitor foi antes. Foi antes, será? Deixa eu ver aqui no meu canal. Respondendo o teste da Capricha, tudo. MML... Esse, ah, não. É esse... Ah, não. Mas peraí. Eu desafio vários nada, né? Desafio vários nadas. Vamos chamar o VAR. O VAR. É... De nada saiu há 6 anos atrás. Eu adorei que se, a data se, exata. Se a minha 15, tá vendo? 5 de novembro. 5 de novembro? É 2015? Gente, eu amo. Então vocês perderam o ponto que vocês fizeram. Vocês pediram o VAR pra perder o ponto. Pra perder o ponto. Pra perder o ponto. Eu amo, que eu não ganho nada. Não ganho meus um ponto. Parabéns. Mesmo. Meus parabéns. Mas a gente não ganha ponto por estar em sincronia. Que não. Que tá respondendo a você é burra igual. Não é dança sincronizada a brincadeira. Agora vamos ver se vocês estão em sincronia, então. Que ano começou o canal um do outro? Paulo palpita do GF, GF palpita o do Paulo, e depois um corrobora a resposta do outro. Isso é muito fácil pro Vitor. Mas espera lá. Olhos de ressaca ou Geek Freak? O canal que você tem agora, meu amor. Geek Freak, tá. Ih, nem eu sei. Não, eu acho porque eu comecei a assistir BookTube num ano específico. Vocês têm que palpitar o do outro, tá? Não é o seu, pelo amor de Deus. Tá, não, tudo bem. É que ele não sabe nem o que é o certo e o errado. Ela vai saber qual é o seu. Eu acho que é isso. O GF não sabe, claramente, quando ele começou o canal não, dele. Não, é que agora eu pensei numa coisa. É porque eu acompanhei a quebra Olhos de Ressaca, a criação de dois canais. Briga. E aí eu ficava, qual canal é o melhor? Bom, vamos lá. E aí? Jeff, você escreveu alguma coisa no seu papel? Eu escrevi, mas acho que tá errado. Tá, não tem pra bom. Bom, os dois colocaram 2014. Só a que livraria em casa é de 2015, não é, Paulo? Nossa, era muito fácil, Vitor. Não, mas é que eu conheci o Paulo em 2014 e ele tava megalomaníaco. Não, linda, você me conheceu em 2015. Em 2014 a gente nem se falava. 2014 não foi a Bienal do Rio? Não, foi 2015. Meu canal começou. Meu canal começou dia 1º de setembro de 2015. A Bienal, o encontro foi dia 3 de setembro de 2015. Inclusive, tá certo, 2014. Muito engraçado o contraste entre o primeiro vídeo de cada um de vocês. Porque o primeiro vídeo do GF, gente, já vou começar aqui. Com esse vídeo aqui falando não sei o que, e o do Paulo é... Gente, vou começar esse canal, tá? Tchau! Tá. Esse foi o primeiro. Na época que a gente fazia vídeo de 6 minutos, ai, amo. 6, 7, ai, que delícia. Bom, saudades. Tá empatado, ó. GF 1, Paulo 1. Bom, a gente saiu do zero, mas foi por pouco, hein? Foi por pouco. Comentaram aqui, o Paulo era a própria rata. Gente, coitado de mim, era feia mesmo. Gente, uma coisa de memória comigo, ficou com Deus, né? Bom, não, então a gente vai ter mais uma de memória agora. Isso é tudo é culpa do Paulo, tá? Senão a gente já tá falando de leituras atuais aqui. Meu Deus. Eu queria dizer que tudo isso é culpa do Paulo. Culpa sua que não me avisou que eu tinha dado os dados pra você. Tava as listas. Vamos lá. Eu quero saber, pelo menos agora, pra vocês pensarem no canal de vocês, tá? Pensa no canal de vocês. Qual foi, como era, a primeira vinheta de vocês? Ah, eu lembro. Tá. Eu tô teve 150. Mas é pra eu escrever como era? Faz um resuminho aí. É que tu tinha um elemento específico que era característico. Ah, eu sei exatamente o que você tá falando. Peraí. É sobre isso. Tu antes, rata. Paulo agora, rata com barba. É muito engraçado descrever a vinheta. Eu fiz a minha... Eu sei até cantar a música, eu acho. Ai, meu Deus. Sei pensando se eu acho que eu sei. Nas 84 mil vinhetas que já teve. É, o Vitor troca de vinheta 2 vezes por ano. Quer dizer, trocava, né? Que não tem mais dinheiro. Vocês acham que eu dei dica? Tem dica. Será que o Paulo vai desenhar? Eu não vou desenhar, tô tentando escrever. Tá, Paulo, acabou o tempo. Vamos lá. Ah, eu não escrevi nada demais aqui. Eu não lembro direito tudo, dos detalhes. Vira aí, vamos ver. Eu só lembro que... Ah, o Rafael. Eu gosto muito de Rafael. O Vitor, eu só acho que ele lembra do Audio Jungle. Que a minha vinheta tinha um barulhinho que falava Audio Jungle. Mas bem baixinho, só os inteligentes ouviam. E qual era o símbolo que aparecia? Qual era o bigode logo? Do...
do bigode e do óculos. Muito bem. Eu ia escrever isso, bigode e óculos. Mas que era um bonequinho de cabelo colorido pulando. E fazia um barulhinho de game, exatamente. É, barulhinho de game. E o bonequinho não parecia em nada o GF. Obrigado. Ponto pra cada um. Seguem empatados. Amo. Agora vamos ver se vocês começam a desempatar aí, tá? Ó, quero saber entre vocês, segundo os registros públicos, tá? Segundo registros públicos, escrituras públicas registradas em cartório, no Goodreads. Quem vocês acham que tem mais livros favoritados? GF ou Paulo? Quem favorita mais livros? Nossa, o chat nem pescou. É, eu acho também, mas... Não sei, porque em 2020 eu ainda era uma pessoa muito fácil, muito pura. Muito pura. Eu lia coisas que eu realmente queria ler. Estão prontos? Então vira aí pra mim. Vamos ver. O GF. São 148 livros favoritados do GF. Nossa. Contra os 78 registrados até o momento do Paulo. E eu era muito bonzinho. Eu era conhecido como uma pessoa fácil de agradar, dar nota alta pra tudo. Muito. Naquela época, né? Hoje eu sou conhecido como a chata. GF emocionado, entendi. Emocionado. O pop do Paulo só lê bomba. É, exato, só lê. Agora vai ver quantos livros uma estrela tem. É, a contabilidade de Mas eu tenho milhões. Que atualizar. A contabilidade de milhões. Agora vamos ver aqui, ó. Baseado nos vídeos de vocês de melhores e piores do ano, tá? Do qual ano? Desse último? Desse último. Ah, calma, vamos se acalmar. Vamos ver se vocês assistiram os vídeos de vocês, tá? Entre vocês. Tem um livro nos favoritos do Vitor. Nos favoritos gerais do Vitor, não nos favoritos desse ano do Vitor. Tem um livro que é favorito do Vitor, que figurou os piores do ano do Paulo em 2021. Que livro é esse? Nossa, eu não me lembro nem qual livro que eu li no ano passado. Favorito meu? Da vida, né? Não. Sim, é do tá listado lá na tua pastinha favoritos. Tá. Figurou o vídeo de piores. Lá. O que que foi? Qual foi um dos meus piores? Decepções. Tinha um. Um fruto. Gente, eu não sei. Um fruto. Eu nem lembro qual livro. Ah, acho que eu sei qual é. Nem lembro o que que eu li ano passado. Eu acho que é esse. Porque o Paulo notiou. Tá no vídeo dele de decepções do ano, tá? Vamos lá, Paulo. 5 segundos. Não sei, gente. Eu não lembro o que eu li. Eu não quis abrir aqui meu bloco de notas pra não roubar. Então eu não faço ideia. Não, não tenho resposta. Não tem resposta. Qual é a tua resposta, Jeff? Teto para dois. Ah, é! Porque o povo no chat tava vergonha, mas acho que o Paulo não odiou vergonha. Não, eu não odiei vergonha. Eu dei acho que 2,5 ou 3. Acho que eu dei 3 pra vergonha. 3. É, eu dei 2, eu acho. O GF parou de editar os vídeos e não tem mais as informações. Exato. É. Recebo junto com todo mundo. Ah, não recebo junto com todo mundo, porque eu sou catarser. É, agora ele recebe antes. Mas olha aí. Olha aí. GF abriu um ponto, hein, Paulo? Vamos reagir. Ah. Vamos reagir. Tudo bem, né? Dá pra virar. Eu já vim preparado pra perder. Sobre isso. Agora, vamos falar sobre favoritos. Tem um livro que apareceu em ambos os vídeos de vocês. Existe uma menção aí. Eu não lembro. Tá? Uma menção de um livro que apareceu, foi mencionado em ambos os vídeos de favoritos do ano. Que livro foi esse? O Vitor já começou a escrever. Ah, não, eu não favoritei. Apontando, eu nem favoritei. Não sei. Estou considerando todos os livros que apareceram no vídeo de favoritos de vocês. Ah, já sei. Ah, baixo, tá? Não sei, posso estar enganado. Esse ano passado. Gente, a gente é muito ruim. É que eu não sei se você leu esse ano passado ou retrasado. Nós dois tivemos Covid. É. Ah, pronto. Já temos a resposta? Eu já. Então vamos lá. Vira aí, vamos ver. Gente ansiosa. Olha a minha letra, que linda, gente. Eu tava botando Malibu Renasce e eu nem favoritei. Eu pensei em Malibu Renasce, porque eu botei no favorito. Mas aí depois eu pensei, será que o Vitor gostou tanto desse livro assim? Nem lembro dele ter falado.
Eu gostei, mas não favoritei. Muito bem. Mas o Victor segue na frente, hein? É, segue. Segue na frente. Agora tem a e chance... E na que tiver que correr, buscar coisa aí, como que começa a perder? Agora sim, agora vocês têm a chance de... A Paulo, ter um momento de brilhar agora. E, ou o Victor de abrir a dianteira. Porque vai pontuar quem acertar mais livros. Então, vai valer o número de acertos. Dentre os livros listados nos favoritos de vocês... Vocês têm... Vou até vocês ser gentil e vou dar 2 minutos pra vocês. Eu quero saber se vocês conseguem listar dos favoritos de vocês. Quais são os favoritos em comum que vocês têm? Quais são? Favoritos em comum. Exatamente. Vai contar o número de acertos. Pera, a gente tem um em comum? Não, vocês têm vários em comum. Quais são eles? Vai pontuar por acerto. Deixa eu ver, eu tenho anotado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu tô olhando aqui, peraí. Quem disse que a gente odeia os livros ocultos? É, mentira. Acho que eu não sei se ele amou tanto assim. Calma aqui que eu não sei. Mas será que eu favoritei isso? O Victor já não sabe mais o que tá acontecendo. Ou o chat ali, meu Deus, Jeff, e o vídeo de favoritos em comum? Ai, para de dar... Spoiler! Spoiler dá uma dica? Dica vale pros dois, ué! Mas eu já tinha pensado nisso antes. Ai, peraí, acho que eu lembro de um aqui. Vamos lá. 13 é um sinal. 10 segundos. 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5! Vamos lá, então. Vamos contabilizar esses pontos agora. Vamos começar com o senhor Jeff. O que, que temos aí, Jeff? Número 1. Tá. Evidência de uma traição. Evidências de uma traição? Da Taylor Jenkins Reid. Taylor Jenkins Reid. Eu não sei se eu favoritei, deixa eu ver. É, não sei tá no seu de favoritos do ano. Tá no meu favorito? Ah, então favorito. É. Tá. Ah, esqueci do impulso. Ah, é. Esqueci também. Mas tá no... Evelyn Hugo. Tá, Evelyn Hugo. A Casa Holandesa. A Casa Holandesa? Não tá em registros públicos a Casa Holandesa. De quem? Do meu? Não, do Paulo. Não sei se foi um favorito dele. É, eu acho que foi sim, a Casa Holandesa. Acho que eu tava até na minha lista também, do melhores do ano. Tá, então 1, 2, 3, 4, com gente ansiosa, 5. Ó, Evidência of the Affair não foi favorito. Entrou na minha lista de melhores do ano, mas eu não favoritei. E aí? Então caiu 1, já temos 4 pontos. É. Casa Holandesa é um favorito teu, Paulo? Deixa eu olhar aqui se Casa Holandesa eu favoritei. Tô perdido aqui, porque eu não tô achando ele na minha lista. Esse meu método é um pouco difícil de encontrar. Ah, então! Eu li ele em 2020, né? Não foi 2021. Foi 2020 ou 21? A Terra Escura, eu acho que não tá na lista de favoritos do Paulo. Só tá, Recursão né? Tá. É, você favoritou Recursão, Vitor? Eu não lembro de você ter... 1, 2, 3, 4... E Casa Holandesa, eu li que ano, gente? Não. Atenção, inscritos. Recursão não é um favorito dos dois, não tá favoritado pra ti. Meu. É só do... Eu não sabia nem o que acho que eu favoritei em Matéria Escura, então. É, eu acho que tá invertido de vocês. Tá no Scooby o Casa Holandesa, não tá? O Vento tá no teu? Eu acho que tu não favoritou o nome do Vento, Jeff. Eu? É. Sim. Eu favoritei. Sim? Deixa eu ver. Lá vai ele favoritar o nome do Vento. Correndo lá. Não, eu vou ver se tá. Eu acho que não tá. Eu não sei nem usar o Scooby. Tá sim, amiga. Tá? Ih, não posso compartilhar a tela, vai cagar, né? É, vai cagar. Mas tá. Então não tá no do Paulo, então. Não, o nome do Vento tá no meu, sim. Tá, então tá. Foi o meu segundo lugar de 2020. Tu ainda tá procurando a Casa Holandesa, Paulo? Tô! Não é mais fácil entrar no livro? Ah, não. Tô procurando não agora no Scooby. Mas ele não tem agora... registrado. Aqui. Não, no Scooby eu botei como... Peraí. Eu não sei usar o Scooby. Tá com você selinho verde. Não, isso você clica no verde. Ali, 5 estrelas. Tá marcado o coração. Do lado. Tá marcado o coraçãozinho? Não tem coração, não. Então não tá favoritado. Não tá favoritado. Só 5 estrelas. Mas não é coraçãozinho. A abinha do lado tá, tem uma abinha que tem as tags, daí tem o favorito. Mas é o favorito que determina se é o coraçãozinho se determina que tá o favorito. Ah, tá. Tô na aba favorito. Ah, não. Tá na aba favorito, sim, o caso Holandesa. Tá, então tem 1, 2... Jeff, pelo amor de Deus!
O que houve, gente? Caiu? Caiu o papel. Levanta aí, vamos contabilizar. 1, 2, 3, 4. Eita, desfocou. 5. 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. O do vento é o 5. O nome do vento é o 5. O recursão não contou, porque eu favoritei matéria escura e recursão. Mas o Vitor não... Agora eu que falei também. Eu favoritei os dois. Mas eu acho que foi matéria escura que eu... É, eu lembro de que acho que você achou, não achou recursão tão incrível quanto matéria escura. Porém, posso estar enganado. É, não favoritei, eu só dei 5 estrelas mesmo. Então foi matéria escura. Foi matéria escura, então, então 6, então. Então, GF foi a 11 pontos. Tá. Paulo, levanta os teus aí, vamos ver. Eu botei jogador número 1, os 7 maridos de Evelyn Hugo, Daisy Jones. Favoritou Daisy Jones? Claro. Favoritou. Gente ansiosa, qual que é isso aqui mesmo? Matéria escura, Duna. Fúria Vermelha, acho que não tá favoritado no do Jeff. Não tá naquele vídeo de favoritos do outro, eu achei que tivesse, por isso que eu... Não, eu dei 4 estrelas. Isso, garoto. Tá vendo? Não dá pra levar o Vitor a sério. E Duna tá favoritado no teu, Jeff? Não, você também. Não favoritou Duna? Eu não. Okay. Então, acho que eu dei 4 estrelas também, deixa eu ver. É, 4 estrelas. O Paulo fez 5 pontos, é isso, Paulo? É, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos, então 9 pontos. Deixa eu contar pra vocês o que vocês esqueceram. Gente, que absurdo você ter dado 4 estrelas pra Duna. Esqueceram Vilão, Filha das Trevas, Aristóteles e Dante, Carry On, Todo Dia, Estamos Bem, Fangirl, O Sol é para Todos, Os Dois Mundos de Astrid Jones e O Ódio que Você Semeia. As coisas que a gente já botava. Fangirl. Não, mas olha só. Bem, que livro é esse? Eu juro, eu também, que eu nem lembrava. Juro que eu ia botar Carry On e Aristóteles, mas eu pensei, não, com certeza não são. Aí eu não botei. Eu lembro que eu favoritei, né? Mas... Bom, um dia na vida eu favoritei o aí, contemporâneo. Eu um também, dia, tá vendo? Lógico. Um dia. Eu gosto que, assim, Filha das Trevas é favorito, Carry On é favorito. Eu nunca li as continuações de nenhum desses livros. Vilão é favorito. Eu amei, incrível. Não vou ler a continuação, obrigado. Tô satisfeito, assim. Vamos lá, então. Próximo. Quero saber se vocês estão ligados no mercado editorial agora. Mercado editorial, riso. Qual grupo editorial tem mais livros na lista de mais vendidos do Publish News? Grupo editorial, deixa eu mudar aqui, que é um minutinho agora, né? Que também não vamos dentro dessa paz. Qual grupo editorial? O Vitor tá olhando pro Thiago, olha lá, o Thiago tá falando pra ele, ó. Ele nem tá aqui. O Thiago tá no teto, assim, pendurado na parede, que nem o Thiago tá sentado num computador, assim, ó. Deve estar num fone aí na sua cabeça. Eu tô entre duas. Eu tô entre duas também. Só que uma é... Ai, não sei, peraí. Ai, gente, vou botar isso aqui. Explicar por quê. Vai ter que explicar por quê. Eu vou escrever as duas e vou chutar uma. Chute três e justifique. Chute e justifique sua resposta. Porque você acha que essa editora merece estar dos mais vendidos. Agora eu tô pensando, merece. Não merece. Ei! Tá, vamos lá. Quem? Os dois erraram. Ah, era porque companhia. Empresa, errou! Pô, editorial? Companhia das Letras. Ah, eu ia pôr a Companhia das Letras. Já? São 47 selos. Pois é. Eu ia pôr Companhia, mas eu pensei assim, a Record só tem Farofada que vende muito. Sarah J. Maas, Cassandra Clare, tudo. Eu falei, com certeza deve ser a Record, né? Não, falhou. Tá falhou. O brilho sumindo. Bom, chance de recuperação novamente, especialmente pro Paulo, né? Que está 2 pontos atrás. Ó, lista de mais vendidos. Amazon. Considerando top 10. Agora? Vamos lá, 1 minuto pra vocês chutarem o que vocês acham que tá no top 10 de mais vendidos da Amazon agora, nesse instante. De livro editora ou na categoria livros, títulos. 1 minuto pra me dar títulos. Meu títulos, Deus. O que mais vendeu na Amazon no dia de hoje, 15 de março? Ah, hoje? Hoje. Puta, vendeu hoje. Que link que vocês tinham que divulgar, ter divulgado nos stories e não divulgaram? Ah, eu divulguei, sim. Nos stories, no Telegram. Sigam lá, galera. Tem que ser um dos mais vendidos da Amazon. Sempre esse tem... é só 1 minuto? Só 1 minuto. Meu Deus. Só 1 minuto.
É que o Rodolfo que trabalhou hoje, não fui eu. É. Vale qualquer um título que esteja no top 10 na categoria livros. Tem coisas fáceis e coisas jamais chutadas, tá? Mas vamos lá. 5 segundos. Eu tô chutando um TikTok. 4, 3, 2, 1. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Quantos vocês conseguiram chutar? Vamos ver. Eu escrevi 3 só. Olha, o Vitor foi mais longe. É muito rápido o Rafael, gente. Eu chamo o Vitor de Rafael toda hora. O GF chutou. É assim que acaba. E marcou um ponto. No, é o primeiro, mais vendido do dia de hoje, inclusive, tá? Novembro 9. Sempre, né? Todos os dias. É, novembro 9, não. Vermelho, branco, sangue azul não tá no top 10. É o 14º. Mentirosos está no top 3, tá? Ah, sabia. Top 3. Evelyn Hugo é top 8. E... Todas as suas imperfeições. É, mas não terminou de escrever, não vou contabilizar. Porém, porém está. Fez 3 pontos o GF. Agora, o Paulo. Letra. Mentirosos, é assim que acaba e os dois morrem no final. Dois morrem no final? Não. Não está. Então, o GF fez 3 pontos e o Paulo fez 2. O que está no top de mais vendidos da Amazon no momento? Em número 1, é assim que acaba. Em número 2, Cabeça Fria, Coração Quente, que aparentemente é um livro de autoajuda. Em terceiro lugar, Mentirosos. Em quarto, Box Nórdico. Em quinto, Todas as Suas Imperfeições. Em sexto, Clássicos Góticos. Em sétimo, uma prevendinha aí que caiu, Um Reino de Carne e Fogo. Continuação de The Sangue e Cinzas. Em oitavo, Os Sete Maridos de Evelyn Hugo. Em nono, Mais Esperto que o Diabo. E em décimo, Haikyuu. Não, pior que eu... 3 livros. Eu comecei a escrever os 7 aqui, e falei, não deve estar, não tem, entrou em promoção, tá caro. Em 12º lugar, tá um livro que todo mundo ama, que é A Garota do Lago. Ah, é que tá sempre custando R$8. É o estoque, queima de estoque. Queima. Bom. Inferno, gente, olha isso. É, o GF abriu 3 pontos, hein? Falei que eu sou burro, gente, eu já tinha avisado. Abriu 3 pontos. Agora... A Garota do Lago não tá no top 10, né? Não tá no top 10. É o 12º. Tá tudo bem. Tá vendo? O pessoal tava mandando chutar a Garota do Lago. Vocês estão errados também. Pra gente encerrar agora essa rodada, uma pergunta peculiar, que tem que chutar, tá? Não tem como vocês saberem, a não ser que vocês cruzaram por isso muito, muito recentemente. As letras têm a maior palavra... da língua portuguesa. O Paulo acha que ele sabe qual é a palavra da língua portuguesa. O Paulo acha que ele sabe. Vou chutar gostoso. Chuta aí. É pra chutar. Posso ter errado, porque eu não sei soletrando. Mas eu não sei se é essa a palavra que eu sei. Com certeza não vai ser, Paulo. Não? Eu nunca tinha ouvido falar disso na minha vida. É, então essa daqui é mais conhecida. É. Fazendo florzinha. Então tem que ser maior. Vou chutar um número maior, porque... Acerta quem chegar mais próximo. Quem chegar mais próximo. Isso aí. Quem chegar mais perto da palavra corretamente. Pronto? Sim. Vamos lá, então. Qual é o chute de vocês? 42. E ainda deu tempo de desenhar umas florzinhas. São 4... São 46 letras, tá? 46? Que isso, gente? Que palavra que... Pneumo-ultra-micoscópico-silocuvano-poniótico. Ah, inventou. Eu, hein? Ah, gente, que é isso? 46 letras. Encerramos a nossa primeira rodada com o GF a milhas de distância. Nossa, gente. Mas é agora que eu perco. Alguém faz um cropped pra ratos, por favor. É isso. Botaram 67 palavras juntas e disseram que é uma só. A chacota, né? A chacota. Paulo, qual era a palavra que você tava contando nos dedos? Inconstitucionalissimamente. Não era essa palavra que era a maior da língua portuguesa? Eu jurava que era. Você tira um cochilinho de tarde, Paulo. Eu não sou mais CLT, meu amor. Ai, meu Deus do céu. É por isso que ele não analisa as redes literárias dele. Olha aí. Tava cochilando. Muito bem. Agora a gente vai brincar de adivinhação, tá? Então eu tenho aqui itens que podem ser ou o nome de um título de um livro, o nome de um autor, autora, ou um personagem de uma história, tá? Todas essas histórias, autores, personagens, vocês conhecem, tá? Leram, interagiram.
tem na estante de vocês, tá? Nada é tirado do absurdo. Pra cada um desses tópicos, eu tenho 5 dicas e vocês vão ir resgatando essas dicas individualmente. Vocês podem pedir o número da dica que vocês quiserem, de 1 a 5. A cada dica resgatada, a pessoa que resgatou a dica tem a oportunidade de chutar e marcar o ponto, impedindo que o outro marque. Se chegar no final das 4 primeiras dicas e vocês não tiverem acertado, eu dou a 5ª dica e os dois têm a oportunidade de chutar, tá? Tá. Então assim, vai ter dica que não vai dizer nada e vai ter dica que vai dizer tudo. Mas o ponto... só livro. Não, livro, autor ou personagem. Livro, autor ou personagem. Nossa. É, mas se eu chutar e não acertar, eu não perco ponto, nada. Não perde ponto, segue adiante. Você só tira uma opção do seu coleguinha já. Ele já vai saber que não vai ser esse livro também, tá? Tá. Vamos começar com o Paulo, que tá perdendo. Vamos começar com o Paulo. Olha a disposição, a disposição. Paulo, que número você quer? 2. A capa é sempre um assunto a ser comentado. Tempo? Não tem tempo, mas tem a... Tem bom senso, não tem tempo. Ah, tem bom senso, tem bom senso. Não tem. É... Nossa, não... Você quer chutar ou quer passar não, a vez? É sempre um assunto a ser comentado. Não, passo. Jeff, eu qual número sei. Você quer? 5. Tem cenas calientes e um pacto que não vai dar certo. Ah, vergonha. O pacto é que eles vão fazer coisa lá, uhum. Nossa, mas o que eu mais leio, o livro é que tem pacto que não dá certo. Vocês já leram Off Campus? Todo livro tem um pacto que não dá certo. Bom, mas o importante é que o Jeff adivinhou e você não, Paulo. Inferno! As outras dicas eram, é um volume único, sua autora tem mais de 10 livros publicados no Brasil, e entre os seus temas estão o luto, alcoolismo e religião. Dava pra saber que era vergonha, hein? Nossa, esse entregar. Exatamente. É que eu pensei que eram capas desse autor, entendeu? Tipo, capa... Aí eu pensei, já comecei a pensar em autor, mas tá. Não, falou capa sempre dá o que falar, eu achei que era uma série, e cada capa da série é uma pior que a outra. Sabe? É, eu pensei numa coisa assim também. E o Jeff acabou de abrir 4 adoráveis pontos. 5 adoráveis pontos em cima do Paulo. Agora já tô vendo, assim, que o Paulo vai ter que ir atrás daquele item estapafúrdio, como se não houvesse amanhã, pra ainda ter uma chance. É. Jeff, você começa agora pedindo dica. Qual você quer? 2. Escreve para o universo de Star Wars. Claudia Gray. Não. Pensei nela. Paulo, não. Dica você já, quer. Já que tinha uma outra que eu já esqueci, que também escreve. 5. Já ganhou o Bram Stoker Award. Gente, eu não sei, eu sou muito burra. Não, passa. Jeff, tem 8 livros publicados no Brasil. Foi pro Star Wars? Nossa, pior que eu li isso no outro dia, uma pessoa que escreve pro Star Wars. É a Libarduga, não, né? Não. Paulo, 3 ou 4? Tem livro novo pra ser lançado agora em 2022. Vou repetir. Eu não quero ler o... Você tá lendo o chat? Que eu não quero ler o chat. Eu tô olhando assim, ó, pro infinito. Não, porque se eu ler o chat, eu acho que eu não tô dando as pedras pra ser o mais justo possível. Ó, o Paulo agora vindo com essa. Só consigo lembrar de duas pessoas que vai lançar coisa. Eu li esses dias alguém falando que escrevia pro universo Star Wars. Não, tá. Então agora vocês dois têm a oportunidade de chutar, tá? Com a 5ª dica, no papelzinho. Vou repetir. Vou repetir. Frustradíssimos que tem que pegar o papel de novo. Papel. Tem 8 livros publicados no Brasil. Escreve para o universo Star Wars. Tem livro novo para ser lançado em 2022. Já ganhou o Bram Stoker Award. E tem tanto séries quanto livro em volume único. 1 minuto valendo para chutar aí. Quem é essa pessoa? Eu tô chutando. Sabe por que essa pessoa escreveu pro Star Wars? Eu achei que ia ser muito fácil essa. Pelo Bram Stoker Award, vocês iam matar. Sei. Peraí. Oh. Eu nem sei que premiação que é essa. Aquela, eu acho que eu sei, na verdade. Eu tô pensando em questão da série que vai sair. Eu não sei, na verdade. Eu acho que eu não sei. A série que vai sair? Não, que tem série, livro único e vai sair livro esse ano. Eu tô nessas duas. E que tem 8 livros. Publicados no Brasil. No Brasil? E eu...
Que eu e o Paulo já lemos essa autora, né? Uhum. Vamos lá. E aí o papelzinho. Ah, escrevemos a mesma coisa aqui. E ambos acertaram. É a senhorita Kirsten White. Eu sou muito inteligente. Sabia, eu falei, gente, eu li isso no outro dia. Quem que foi? Eu li em alguma coisa de algum lugar que ela falou. Ela ganhou o Bram Stoker com o Reconto de Frankenstein. Não, mas tudo. Eu não lembrava disso. Eu e lembrava ela tá com um livro em pré-venda, se eu não me engano, de Star Wars. Ai, de Leia, é maravilhoso. De Keno, o Obi-Wan, Padawan, se eu não me engano, se chama o nome do livro. E o Vitor acabou de ler o livro novo dela, de um ARC que ele pegou do NetGallery. Muito bem. Amo. Mas precisou de 5 dicas, hein, galera? Porra, isso foi difícil. Eu não lembrava, mas... Na hora que você vier com personagem, aí acabou. Exato. Eu não lembro. Nem quando acabei de ler, eu não lembro. Vamos lá, então. Paulo! De novo eu? É. É porque depois o Vitor começou outro. É 5. É um pai de família. Eu só pensei naquele vídeo pornô. É um daddy. É, não vou saber nunca. Próximo. Vitor. 4. A forma de se expressar é através da arte. 1. Eu já desisti. Já foi pra reabilitação. Rehab. O Vitor já resolveu escrever. Não. É, não quis escrever. Calma. Pai de família que foi pra rehab e expressa pela arte. Ai, eu não sei se tem alguma coisa a ver com... Eu não vou lembrar o nome da pessoa, mas tentando lembrar o nome do livro. Você podia ter botado isso, né? Você podia falar, fala o nome do personagem ou do livro ou outro. Se você conseguir me explicar qual é o personagem do livro, tá tudo bem. É, mas eu não lembro se é o pai... Não lembro. Próximo. Vitor, que dica você quer? Já foi. Não, um já foi. A 2 ou a 3? Ah, então 2. No meio da sua vida, mudou de carreira. Billy Dunne, de Daisy Jones and the Six. O Paulo frustradíssimo. Falou arte. Eu tava pensando em quadro, pintando. Não pensei em música. E a outra dica que vocês não pegaram é: teve um ou dois grandes amores. Paulo chateadíssimo. Eu não ia lembrar. Se bem que Daisy é o nome que eu sei, mas. A Camila. Gente, eu não tô lendo o chat, pelo amor de Deus. Eu também não tô lendo o chat, mas o Vitor tá roubando. Eu literalmente tá assim, ó. Tô lendo o chat. O chat tá ali na persiana. É. E se tiver lendo o chat também não tem problema, gente. Não existe uma regra de não ler o chat, tá? A não ser que eles tivessem feito um acordo de cavalheiros, que eles não fizeram, tá? É. Agora é tarde demais. Agora é tarde demais. Jeff, próximo. 3. Esse aí é chutar o livro. Ele próximo, 3, ele pega o papel e começa a escrever. Próximo, forward. 3. Possui uma capa meio psicodélica. A gente tinha pensado que era uma capa de... Neuromancer? Não. Paulo. Não tem capa psicodélica. Eu nem li Neuromancer. Mas também não. Ah, tem que ser um livro que a gente conheça. Qual que é o número que ele falou? 3. Um. É um livro de estreia. Foi um livro de estreia. Nossa, psicodélica. Você tem a vida inteira? Não. Nem sei que livro é esse. É o do Lucas Rocha. Autor nacional. Ah, é verdade. Não. Eu sou muito patriota. Não. Vitor. Não. 2. Sua história acompanha 3 personagens. Eu sei qual é. 3 personagens? Quer dizer, eu acho. Não sei se eu sei também. Fica assim, pra te falar o que eu tô lendo no chat. Eu não tô até olhando pra lá, pra ler o restante. Não sei, passo. Paulo, 4 ou 5? 5. A primeira frase da sinopse é... Tudo começa com um segredo. Putz, eu ia falar um, mas eu acho que agora não é mais. Ah, Mentirosos. Não, Mentirosos não tem 3 personagens? Eu ia falar outro livro, na verdade, mas mudei. Tá, então não. Errei. Tá, então agora vocês dois podem ter a oportunidade de chutar, tá? Vou repetir aqui. Ah, tem que escrever agora, né? Agora é pra escrever. Pega o papel. Vamos lá. Já pode começar a escrever? Calma. Ah. É um livro de estreia. Acompanha 3 personagens. Possui uma capa psicodélica. A primeira parte da sinopse é Tudo Começa com um Segredo. E sua autora teve um segundo livro publicado no Brasil. 1 minuto valendo. Não faço ideia. Gente, eu sou muito incapaz. Nossa. Eu sou muito incapaz.
Achei que esse ia ser muito fácil. É autoral, né? Capa psicodélica, livro de estreia. Capa psicodélica. Capa psicodélica. Aquele que fica na capa. Isso aí. O Paulo. Já posso escrever? Daí o Paulo. Não faço ideia. É que eu ia falar que era a lógica inexplicável da minha vida, mas não é, porque não tem... É, não é o primeiro livro do autor, então não é. Capa psicodélica. 15 segundos. Paulo, toma um Red Bull. Gente, três personagens. A psicodélica, eu tô pensando só nas capas do Felipe Dick, novo da... É, os livros da Alice, qualquer livro da Alice. Capa psicodélica, eu ia dizer que é uma capa estranha, assim, com um monte de coisa, uns negócios que você não entende muito bem, o que tá acontecendo. Ah, acabou o tempo, vamos lá, palpites. Vocês não vão palpitar. Deixa eu ver o que tá escrito ali. Tudo é Rio. Vocês não palpitar. Jeff, pelo amor de Deus, não. Tu me atirou esse livro pra cima, Jeff! Tu atirou o livro pra cima? As mães têm uma capa psicodélica? Ah, é, tem. Olha, olha, oh, o emoji no chat. O emoji no chat. Gente, chuta. Eu chutei dois livros. Que decepção. Que decepção, que decepção. Vocês leram juntos esse livro pro clube de vocês. Você tirou pra cima, virou o maior meme do BookTube da época, do momento. Sabe quantas vezes eu penso nesse livro durante a minha vida? Zero. Totalmente. Mas eu gostei. O Vitor é que é chata, mas assim, não lembrar dele. Sei que pelo menos o chat representou colocando o emote do Vitor ali, porque assim, ó. Assim, ó. Não dá, vocês. Não dá. É. Você tinha que deixar a gente ficar com a lista, com o nosso Scooby Goodreads aberto. Ah, pronto. No meu caso, o meu Google Keep, né? É, o Google Keep. Google Keep. Último item de adivinhação, vamos lá. Quem é? O Paulo. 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 Eu. 5. Gosta de colocar nomes de pessoas nos títulos de seus livros. É um autor? Taylor Jenkins Reid. Não é Taylor Jenkins Reid. Um bom chute, vamos lá. Jeff. 3. Tem 5 livros publicados no Brasil. Ai, meu Deus, lá vem com essa de novo, que eu nunca sei. Nome. 5 livros publicados. Nome na capa, olhando. Mas ela tem mais. Essa pessoa tem mais livros do que os publicados no Brasil. Ah, não sei. Passo. Paulo. Não ia falar o nome, mas não li esse livro. 4. Seu lançamento de 2021 não se saiu muito bem lá fora. Nome na capa. Nome no livro, aliás. Lançamento de 2021 não saiu bem? Ih, não tô acompanhando essa treta. Bom, se todo autor que o lançamento não fosse bem, fosse uma treta. Eu ia falar as Little Brown, as Eve Brown, não sei o que Brown, mas eu não li esses livros, então não são. Eu também nem acorda pra vida alguma coisa Brown, mas não são. Não sei. Jeff. E quais? 1 e 2. Usa uma abreviação do seu nome. Schwab usa nome, não. Nossa, a minha decepção quando vocês chutam é tipo, ah... Tá, agora pega o papel. Vamos lá, vamos nem olhando esse chat. Aqui, vamos de novo. Usa uma abreviação do seu nome. Tem 5 livros publicados no Brasil. Seu lançamento de 2021 lá fora não saiu muito bem. Gosta de colocar nomes de pessoas nos títulos dos seus livros. E já foi publicada no Brasil por mais de uma editora. 1 minuto pra pensar. Lembrando que é uma pessoa, um autor que vocês já leram, que faz parte da existência de vocês. Ah. Ajudou, foi é nada. Beck Albertalli. O Paulo, ele não espera. Ele não espera. Não é Beck Albertalli. Não é? Não. Ela usa abreviação? Ah, é. Mas tem um monte de livro com nome. Lia Fora de Sintonia, os 27 Crushes de Molly, Simon Dessa no Lutato. Jeff, tu tem 15 segundos, já que o Paulo já burlou a regra. Mas não era escrever mais rápido e mostrar? Não, era. Os dois tinham que escrever, né? E levantar. Agora tu já disse, já entregou pro Victor. Eu só consigo pensar em duas coisas. Eu achei que era quem respondesse primeiro, vence. Mas eu acho que o Paulo não é. Tipo, vocês entenderam isso, aquela? Não. É, não é. Eu pensei nessa também. Não. Uma autora favorita tua, Jeff, assim, que... Brittany C. Cherry.
Eu vou embora. Desde quando a Brittany C. Cherry é a favorita tua, Jeff? É, do nada. A.S. King? A.S. King. Nossa, o último livro não saiu bem? Sério? Não, nem sei que é o último livro. Então, eu também não pra sei. Te ver. Dig? Não, depois desse teve outro. Que ninguém ouviu falar. Eu parei em A.S. King lá no Astor Jones. Mentira, eu li o Everybody Sees the Ants. E eu acho que foi Sim, tanto que esses dois são os teus favoritos. É. Mas quais são os outros livros dela que tem nome de personagem? Tem a Vera Holtz, tem o Glory O'Brien. Nossa, verdade. Nossa, mas tu resgatou uma autora muito difícil. Agora que eu tenho minha. Gente, eu não leio A.S. King desde 2016, no mínimo. Tem cinco anos, sei lá. Pronto. Conta. Se o teu Scooby tivesse atualizado, Paulo, de repente eu tinha pegado alguém mais atual. Poxa, eu não podia. A Becky Bertalha não podia ter o nome abreviado. Mas eu acho que tu não tem nenhuma da Becky Bertalha favoritado. Eu tinha que ser favoritada? Eu achei que era qualquer livro que a gente já tivesse lido. Não, é que assim. A S. King eu tirei dos favoritos de vocês. Eu tenho o Simon. Simon é favoritado. Vergonha eu tirei do vídeo de hit de vocês. As mães eu tirei do clube do livro de vocês. Eu tenho que tirar de algum lugar, assim, entendeu? É isso, é. Quem tá ganhando aqui o AdSense? Foi o Switch que flopou. Flopou, Léo. Tá com, Switch? É, tá com 3.5 alguma coisa no Goodreads e tem tipo uma avaliação escrita. É muito engraçado, umas pessoas em comum. O Switch é o das casinhas, né? É o das casinhas. 3.35. 3.35 pro Goodreads é uma humilhação, né? Nossa, tá igual a Prometida. Da como é que é o nome dela? Vocês foram muito mal nessa brincadeira, tá? Queria dizer pra vocês. Foi uma grande decepção essa brincadeira. Tá? A gente é muito ruim, a gente vai perder nossa carreira. Pra que eu vim aqui? Foi muito ruim, foi muito ruim. Então agora vocês vão ter que recuperar na correria, viu? Eu vou ficar sem fone de ouvido. Se der, vou tomar uma água. Não, vai ter que ruim, tô nem ouvindo nada. É, primeiro tu tem que ouvir e eu pedi o que eu quero que tu traga. Fazer? Eu vou pegar o fone, eu vou sair correndo, vou tirar o fone, vou botar o fone. Tá. Só tem que prestar atenção que tu tem o tempo pra trazer. Fora isso, eu não vou ficar falando dicas enquanto vocês não estiverem com fone de ouvido, tá? É, o que eu ia falar é... Mas tem essa coisa de chegar primeiro nessa primeira fase, não? Não, é que assim, tem alguns que vai depender do que vocês vão trazer. Aí a gente ainda vai ter que contabilizar se o que vocês trouxeram preenche melhor os quesitos, entendeu? Ah. Tá? Ai, meu Deus. Então vocês têm um tempo pra apresentar o item, mas a gente ainda vai contabilizar. Já tá, tipo, querendo sair correndo. É. Já tô assim, ó. Bora. É, na mão. Bom, eu vou dar 2 minutos pra vocês nesse primeiro. Vou ser muito boazinha, ó. 2 minutinhos é bom, hein? 2 minutinhos, peraí. Deixa eu tirar o cronômetro aqui. Vou até botar o cronômetro também aqui no seu... Eu quero que vocês tragam pra mim um livro que tenha o nome... de autor mais longo. Vai pontuar quem trouxer o livro com o nome de autor mais longo. Valendo. Pode pensar, contabilizar aí. Nome de autor que tenha... No tamanho de número de letras, né? Número de letras. Vamos lá, o Vitor vai usar a escadinha dele, Brasil. Eu acho que eu vou. Música do Gugu, isso aí. 5 segundos, o Paulo desapareceu completamente. Tô aqui. O Paulo não volta mais. 15 segundos. Tô voltando. Eu acho. E se for 2 autores, não conta, tem que pegar, né? Esse livro. Não, é um autor só. Vamos lá, Vitor. Oi. Vamos. O que vocês trouxeram aí? Vamos ver. E Amanda. Ih, deve ter ganho de mim. Fernando Henrique Cardoso. O pessoal tava aqui. Traz o FHC. Contem aí quantas letras tem. Vamos ver. Tem 22. Não. Olha o tamanho desse livro do FHC. Vai ler isso aí, Paulo? Não, calma. Ah, me perdi. Peraí. 22. 23. Olha aí. É do Rafael esse livro, não é meu. É do meu namorado. Na verdade, são 4 livros desse tamanho. Tu acha que eu vou ler isso? Claro que não. Olha aí, Paulo pontuou para a alegria da nação. Paulo pontuou. Há esperanças no fim do túnel. Amo. Há esperanças.
Tu vai ler isso? Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Muito bem. O chat merecia até 3 pontos. Não. Não merecia. Ainda bem que não tá. Não... Ainda bem que não está. Não está FHC, né? Não tá. Agora vamos assim. É, não. Agora vocês têm que fazer uma leitura do outro, tá? Eu quero que vocês tragam um livro. A cara do Paulo. Vou botar um minutinho pra esse, tá? Um minutinho pra encontrar um livro que vocês amaram muito, mas o outro não gostou. Ah, tá muito fácil, Vitor. Essa é fácil. Essa é fácil, nem só de dificuldade. Olha, funciona. Tá. É fácil, estão eles olhando pra estante, parados. Vai de escadinha, Vitor. Todos os livros, segundo o chat. Jeff dando os pulos dele. Jeff fazendo por merecer o nome do quadro. Essa foi fácil, ó. Ah, porque, né? É o que mais tem é isso. O que, que vocês trouxeram? O que, que vocês trouxeram? Tá certo? E o motivo, né, no caso, que é o mesmo livro. É, o motivo. É que esse daí é antigo. Então tá, os dois pontuaram, que bonitinhos. Agora, só um vai pontuar, tá? Só um vai pontuar. É aquele momento em que o GF sente falta da estante de hardcovers dele. Só que a gente tem que vai checar na Amazon, tá? O livro mais caro da estante que esteja à venda ainda. Valendo. Esteja à venda ainda. O Victor já pegou. De capa? Preço de capa? É, eu vou abrir a Amazon aqui. A gente vai conferir na Amazon o valor do livro. O livro mais caro. Não vale box, né? Não, não vale box. O livro mais caro da estante. Ai, gente, quanto será que tá aqui? Hardcover de milhões. A edição especial. O pânico no olhar. O momento das ricas. Se valesse box, o GF humilhava com o box de Akira. Tá vendo isso? Ai, eu acho que esse aqui tá esgotado e daí no marketplace tá caro. Ou não vale? Tem que estar na Amazon. Se tiver na Amazon, tá valendo. Eu nem sei qual esse livro ainda tá vendendo. Vamos lá. Eu não sei também. Eu peguei um aqui. Eu tô na dúvida se pego esse. Dá tempo ainda? Fica cascadinho. Vai, Jeff, vai, vai, vai. Quer trocar, Paulo? Vai. Vamos lá. Olha os pezinhos. Tá pronto. Ah, quer ver que era o outro também? As duas divas indecisas. Que tem um The Way of Kings, mas não tem. E aí, qual é a opção? Levanta aí, vamos ver. Eu nem sei, na verdade. Eu não sei qual que eu levanto, porque eu não sei se tem. Ah, mas pode box? Não é um box. Não é box, é edição única. Levanta o livro, é um... Paulo! Só que, ó, muito importante lembrar que essa daqui é a large print. Tá? As letras são gigantescas para pessoas. Vamos que têm problemas. Vamos ver aqui, vamos lá. Senhor... Eu ia botar, o outro que eu ia botar é esse aqui, porque esse aqui subiu loucamente, né? Tá 130 conto. É capa dura, né, Vitor? Senhor dos Anéis, edição colecionador com ilustrações do Alan Lee. É esse? Isso. R$187 está custando esse livro. Com nossa, 92 cara. Centavos, tá? Não, mas com meu desconto. Tá. E o seu é Dark Age. Putz, tá mais barato. R$149. O do Paulo tá uma barganha. R$149. É. Muito barato. Uma barganha. É uma barganha. R$149. Ô, Paulo, tava esperando mais de ti. Inferno, eu não tenho livro caro. Eu não compro livro caro. Por que eu vou comprar livro caro? Eu compro livro básico. Jeff colocando ele à venda nesse momento. R$200 o livro. Jeff pontuou, hein? Jeff pontuou e chegou a 20 pontos, abrindo 6 de diferença. Agora, posso falar? Vamos falar a verdade. Pra que você comprou esse livro do Senhor dos Anéis? Eu não comprei, ele recebeu. Ele recebeu. Ah, tá. Eu, hein? Ninguém vai ler esse negócio de 200 mil páginas, não. Tem que ler um de cada vez. Ódio, ah. O ódio. Ora, esse aí é o único parâmetro comparativo que a mestre de cerimônia se coloca, tá? Assim, só pra saber se vocês estão ligados, assim. Já que vocês já trouxeram um que era uma decepção um pro outro, quero que vocês me apresentem um livro que é uma decepção minha. Eu sei de pode uma... Pode ser e-book? Não, livro da estante. Eu tenho e-book também. Nossa.
Uma decepção sua, porque... Uma decepção o quê? Você odiou ou você deu 3 estrelas? Decepção. Decepção. Pode estar no meu vídeo de decepção ou pode ser o livro que eu dei 2 estrelas. Às vezes difere. Às vezes difere. O Paulo, não, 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 não. Eu acho que esse... Ai, pro GF, facilzinho, né? Olha ali. Porque foi o do Deu Match. Mas vamos ver se o que o Paulo traz não é uma decepção maior. Uma decepção maior. Mas nem o que for maior? Não, vamos ver. Não sei o que qual é o parâmetro por enquanto, porque não tem parâmetro ainda. Pelo amor de Deus, Peter, pego do vampiro. Ai, verdade. Esse, se o Paulo trouxesse esse, ele ganhava. Ai, eu nem sei. Eu peguei um aqui aleatório, porque eu sei que esse livro todo mundo odeia, só eu que gosto. Mas assim, o que eu ia mostrar, eu ia comprar essa semana, não comprei, que é o Estilhaça-me. Mas não tenho. Então quem tu trouxe, Paulo? Eu trouxe The Kiss of Deception. Não, mas eu gostei desse. Ah, só você e eu que gostamos desse livro. Nem pra conseguir o ponto junto com o GF, tu não foi. Mas o GF, o GF tinha vantagem porque ele trouxe um do Deu Match dele. Pois é, muito fácil, assim, eu não sei. É isso. Ó, o chat tá dizendo que gostou também de The Kiss of Deception, ó. Ah, a gente que bom, não mas tá muita gente não gosta. Paulo, mas eu gostei do primeiro. Ah, gosta, o terceiro não gosta. Eu também não. Paulo, a vergonha das ratas. Paulo, estou desistindo de você. Gente, mas vocês não sabiam, eu já tô falando desde o início que eu ia perder. Tem que fazer o Deumatch do Paulo, a hora que ele atualizar as redes literárias dele, a gente providencia. Olhou a cachorra. Eu acho isso aqui fácil, tá? Mas o chat ontem queria muito essa aqui. Então, então tá fácil, tá? 3 edições. Três edições. Do mesmo livro. Não. Calma, o Paulo, é uma ansiedade assim, mano. O Vitor já tá procurando, ele nem sabe. Eu parei pra pensar, acho que eu não tenho. Como é que tu não tem se não sabe o que é? 3 edições do mesmo livro? Não, três edições do mesmo livro, é. Tá, então vamos nessa. Quem tem mais edições de um mesmo livro, primeiro? Vamos lá. Sério? Então vamos lá. Ih, já pausa, nem vou atrás. Eu vou adiantar essa, já que vocês cantaram essa antes. Quem tem mais edições de um mesmo livro? Agora quem vai subir na cadeirinha é o Paulo. Eu não tenho. Fundação. É o momento do Paulo brilhar, será? Paulo felizão. Esse não vale, hein? Esse foi muito de última hora. Não, não foi de última hora. Ele tá aqui, era o tópico 8. Ah, tá. Ele já tava na lista. Só que ia ser mais pra frente, mas vocês estavam tão ansiosos que eu resolvi puxar pra cima. Amiga, eu tenho no máximo 2 de um livro. Só isso. Só 2? Ah, mas os Harry Potter tá tudo lá na minha avó, não tá aqui. Aí eu tenho 6. É isso. Rodada bônus. Acabou? Já voltou? Já voltou. Chega aí. O que você trouxe? Quantas edições você tem? Mas eu achei que eu tivesse... Eu sei que eu tenho uma. Eu tenho mais uma. Você tem 7 edições pra empatar com o GF? Em pontos? Mas conta se eu não mostrar os livros. Se livro pra contar teus pontos, Jeff. Legal. Mas tu não tá aqui. Não, mas tu não tem nenhuma dobrado aí, triplicado aí nessa tua estante? Ah, aí não vai marcar ponto. Ah, eu marco ponto. Marca ponto por edição. O Vitor tem 7 edições do mesmo livro? Não. Ah, eu ouvi ele falar 7. Ah, o outro você já viu, né? Esse aqui. Tá. Você tem essas 2? 2. O 7 é do Harry Potter. Eu tenho esse... 2. Essa. 3. E essa. 4. Olha aí. Já melhorou. Aqui, ó. 1, 2. Não me vem com essa. Mas já deu uma melhoradinha ali, ó. A gente foi de 7 para 5 pontos de diferença. Ainda bem que o GF não tá com as edições dele de Harry Potter, senão a gente ia acabar o jogo já agora. Eu tenho 3 só de Harry Potter. Bendita a hora que o Paulo doou as outras edições. É, não, eu de 1964 eu já comprei 14, né? Que eu dei todas as outras. É igual o Morro dos Ventos Vivantes, eu também dei várias, porque eu tinha um monte.
estão sabotando o Paulo, fazendo provas que precisa de agilidade, força, memória e inteligência. Injusto. Escroto, ridículas. Esses leitores. Tá, deixa eu voltar pro tópico que eu ia pedir inicialmente antes de vocês me atropelarem, tá? Antes de vocês me atropelarem. Três livros diferentes, de três autores diferentes, que sejam fora do eixo Estados Unidos, Reino Unido. Você vai vir arrumar uma estante depois, hein? Não vou, não. Esse quadro é só pra eu estragar a estante dos outros. Pode ser Brasil? Você é fora do eixo? Tem que ser três países diferentes, né? Isso. Três lugares diferentes. Peguei cinco. Só pra garantir. É. Cadê o Paulo? Paulo! Paulo com a câmera dele estrategicamente virada pra um lado que não dá pra ver ele, só vê ele correndo. Já acabou? Já. Meu Deus. Vamos, Paulo. Ai, não, errei essa. Ai, eu não sei. Peraí, eu trouxe três, mas eu errei. Errei. Eu tenho certeza que eu tenho muito mais, mas eu não sabia cadê. Eu não trouxe Brasil, porque eu não achei que Brasil não valesse. Ih, vai ter treta no Twitter. Ih. Autor humilha. Booktuber humilha autores nacionais. Não, é porque eu achei que não era pra que o Brasil não contasse. Eu tenho Brasil. Piorou. Eu acho que o Brasil nem conta. Tá, peguei Brasil, então. Paulo Hatz diz que Brasil não conta no cenário da literatura. É porque normalmente eu penso eixo, eu penso, não, era pra ser autores fora de Brasil, e, enfim, mas tudo bem. Tá, peguei, Jeff. Que... Trança é fora. Trança é. Ah. É, nacional. Tá, Aline Bey. Sayevskans. Muito bem, um russinho. 100 anos. Gabriel Garcia Marques, muito bem. E o Frederick Beckman e um oriental. Muito bem. Ah, é, Frederick Beckman, nem lembrei. Muito bem, o Jeff caminhou pelos continentes. É. Paulo, o que tem aí? Eu trouxe o Gabriel Garcia Marques. Eu trouxe o André Assmann, que é do Egito. Olha como é que eu sou fina. Eu tenho aqui o Dom Casmurro, que tá aqui na minha mão, que é do Machado de Assis. Agora, a Rania, ela nasceu nos Estados Unidos? Aham. Ah, tá. Eu tava na dúvida. Eu falei, eu tinha Kanei Minato, mas eu não. Eu já dei o livro dela, verdade. Que eu não gostei. Mas eu já passei pra frente. Muito bem. A Morgana no chat. Brasil faz parte do Reino Unido, Paulo? Mas, na minha cabeça. Okay. Commonwealth. Tá, então vou dar ponto pros dois, bonitinhos. Não foi tão fácil assim, eu achei que ia ser muito fácil essa. Eu sei que é fácil, eu fico nervoso com a pressão, mas eu sei que eu tenho um monte de coisa ali de outro país. É, que ficou um clima assim no ar, uma coisa, meu Deus, que livro eu pego? Eu achei que vocês iam ver a verdade. Eu tava nervoso. Estados Unidos, do Brasil. Verdade. Tem Stieg Larsson, tem um monte de outras pessoas aqui. A Tami não viu eu macetando o Zafão, né? Tu deu 4 estrelas, ô Jeff. Então já viu. Deu nota baixa? Deu. Mas pelo menos foi 4 estrelas. Foi sombra do vento. O que tu quer dizer com isso, Paulo? Não, eu não li. Ah, tá. Não li ainda sombra do vento. Ah, tá. Ó, a próxima, vou considerar físicos e e-books. Eita. Tá? Mas como é que eu vou mostrar o e-book? Tu vai abrir teu Kindle e vai me mostrar. Já deixa o Kindle perto, que depois tem uma a ver com o Kindle. Ah. Tá? Eu quero ver quem tem mais arques literários. Pode ser nacional ou internacional. Bom, internacional. Mas depois que eu leio, eu apago. Ferrou, então. Não tem. Eu até tenho, eu acho. Não tem aí um nacionalzinho enviado pela editora? Nada. Nossa, tem um. Ark, não. Ark. Nadinha. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não é. Vale, tipo assim, o autor era independente e depois foi publicado, não, né? Não, um arquezinho. O que é um ARC, chat? É aquele livro que é enviado pro produtor de conteúdo fazer o review antes, ler antes de sair a edição. Então é uma edição mais humilde. Vou pegar um exemplo aqui pra mostrar pra vocês, caso a gente não tenha nenhum ali. Posso mostrar o NetGalley? Ei! Olha aqui, ó. Esse... Não, ó! Jeff, tira o olho da tela! Não, eu sei qual que... Não, eu não tenho esse. Não mas... tem? Ó, tá aqui, ó. Ah. Prova antecipada de leitura. Ou seja, recebi antes do livro ser publicado, tá sem revisão, não tem orelha. Outro aqui, ó.
Prova antecipada para divulgação. O Jeff colando pra ver se ele não se lembra. Escutei. Eu dei tudo embora, meus arcs, gente. É, eu dou todos os meus arcs quando eu faço limpa na estante. Mas eu ainda tinha uns aqui. Uns? É um arc, é um ponto por arc. É só pra um? Um ponto por arc. Ah, tá. De e-book, eu acho que então eu tenho. Agora é que o Paulo vira. Tem alguma coisa aí, ô Jeff? Tenho, peraí. Tenho, triste. O problema é achar o e-book, porque eu acho que ele não acha pela ferramenta de busca. Não acredito, Jeff. O Vitor, ele faz um drama e depois ele Thiago, tem tudo. Ô, Thiago, eu tenho três que a Tami mostrou. E a Tami mostrou. É, porque eu dei tudo pra ele, o Zark. E o do Hyde eu apaguei depois que eu li. Malibu Renasce, todo booktuber que eu acompanho recebeu. Eu tenho. Ah, é verdade. Ai, fica a boca. Tá, eu chegou. Eu tenho o Malibu e tenho os dois morrem. Prova antecipada de leitura tá escrita aqui. Tá. É, eu tenho, eu sei que eu tenho, só que eu não tô conseguindo achar aqui, eu acho. Eu tenho um do Rafael. Enquanto ele acha, eu vou pegar o Malibu. Ó, roubando, roubando. Pois é. Vocês não eram pra ter falado. Nossa, eu vou ter que procurar e-book e e-book, porque não consegue achar pela ferramenta de busca. Não aí, é Ark, Jeff, eu não acredito. Não vocês vale. Vão aguardar. Vocês vão aguardar. Vamos aguardar, o Paulo tá procurando. Se a gente aguardou o Jeff subir na estante, porque ele nem o sabia. O meu são dois. Ah, vamos ver. Tem o Locklands e um novo da Aleph, que vai sair dia 21. Muito bem, Jeff fez dois pontos. Eu tinha muito mais, é que eu dou tudo, passo tudo pra frente. O Paulo já fez dois também. Vamos ver se ele consegue mais um ali, que ele tá procurando. É, eu sei que eu tenho dois, eu só não sei se eu vou conseguir chegar nele, peraí. Liga pro Thiago no Discord, ele mostra os outros. Sei que eu tenho o do Rafael Montes, quando saiu Uma Mulher no Escuro, que ele me mandou. E eu sei que eu tenho o do Vitor. Amigo, vai em documentos. Ele fica como documento, não é? Como é que vai em documentos? Filtrar? Infiltrar, é. Aprendendo a mexer no Kindle hoje. Documentos. Ou entrega o e-book pirata. É, exato. Também vai ter. O Jeff patrocinou esse livro no Brasil, comprou 1000 cópias. Na verdade, eu tenho algumas arcs que eu não sei se você vai contar, mas peraí, primeiro eu vou mostrar os que eu tenho. Eu tenho, ó, Uma Mulher no Escuro, que eu vou mostrar até aqui perto, ó, peraí. É esse aqui, ele tá escrito até com NetGalley, se eu não me engano. Tá. Blá, blá. É, peraí, que eu acho que eu tenho um outro mais fácil. Aqui tem o 15 dias que o Vitor mandou pra gente quando ele, antes dele lançar o primeiro livro, peraí. Ó, que menina aqui, ó. 15 dias, miolo. Eu tenho uns livros que eu fiz avaliação pra editoras que não tinham saído no Brasil ainda. Não sei se conta como ARC. Não. Aí eu tenho. Aff, não quer contar porque tá inventando, cara. Trabalho de avaliação, não é receber o ARC que sou influencer. É, mas você não disse que tinha coisa de influencer antes, na regra. Ah, mas pronto. Tá, tudo bem. Ah, você fez 4 pontos, Paulo. Tá reclamando do que exatamente? Porque eu queria fazer mais. Eu tinha mais uns 3 ou 4 aqui de. Brindo, Jefferson. Eu tinha mais uns 3 ou 4. Eu ia alcançar o Vitor, quase. Olha aí. Mas você já foi de 7 para 3 pontos só de diferença. Ainda dá tempo de virar, hein? O meu já contou? Os meus dois? Já. Já. Ah. 23 a 23. O Jeff, tristíssimo. Tem muita categoria ainda. Tem algumas coisas ainda aqui. Tem algumas coisas aqui ainda, tá? Já que vocês estão com o Kindle aí, tá com o Kindle aí pertinho, Jeff? Então tá. Uhum. Então já que tá com o Kindle, eu quero saber, quero que vocês peguem aí no filtro do Kindle, porque eu quero saber, vai pontuar quem tiver o menor número de livros não lidos no Kindle. Com certeza é o Vitor. Ganhei já, né? Não, mas eu tenho bastante, eu tenho bastante. Vamos lá. Eu compro livro todo dia. Ih, não. Eu tenho 334. Ó o ponto. Mas é no baixado ou no tudo? Todos. Não, é tudo ou baixado? Tudo. Eu tô no tudo. Aqui, ó. Não quer me roubar, não. Olha lá, tá no tudo. 334. Nossa, eu achei que Nossa. Eu consegui ver. No meu tudo é pior ainda. Vamos ver. Meu Deus, Vitor, chega! Mas o nosso lido é igualzinho. Eu tenho 78, você tem 79. Ficou pior pro Vitor, que se ele pelo menos tivesse lido mais e-book. É, ih, agora Victor. Ganhei 3 pontos Não, nessa. Ganhou 1 ponto só. Ó, 2 pontos. Ó, reagiu. Paulo, reagiu, hein? Meu Deus, tô nervoso. É um croppedzinho aqui assim, ó. Vou diminuir aqui. É,
dobrar a camisa pra dentro. Agora, a gente vai contar de novo por livro trazido, tá? Por unidade de livro. Então, vocês levantem e tragam os livros. Eu vou dar 2 minutos. Esse aqui é o momento de humilhar quem tá no chat. Humilhação. Humilhação. Humilhar quem tá no chat. Quem trouxer o maior número de livros autografados? Tem alguns, peraí. Vamos lá. Livros autografados. O Paulo deixou a gente sonhar. Livros autografados. Quero os autógrafos de milhões. Filas enfrentadas na Bienal. Eventos. Vale nacional, não nacional. Vamos lá. É um momento imprevisível agora. Essa categoria. Imprevisível. Imprevisível. Essa é pra deixar o chat em depressão. Legal, porque eu já sei que tá. Isso aí. Só de olhar as estantes, a humilhação vem. Vamos ver quais vão ser os autógrafos de milhões que vão surgir. Também tem que ser imparcial. Mas eu tô sendo imparcial. Vocês acham que eu fui na casa de cada um e contei os livros autografados? Como é que eu vou saber, gente? O que eles têm e o que eles não têm? Eu tenho um total de 0, mas também nem queria antes que me humilhem. Ei! Ei! É pra voltar? Fechando 1 minutinho. Bora lá. Jeff, tá com uma pilhazinha ali, ó. Olha a pilha da gata. Vamos lá. Volta. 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 Ah, tem mais, mas eu não... Volta. Paulo? É pra voltar? Sim! Peraí. Pegando. Ah, pegando. O Paulo. Deve ter mais, mas não lembro. Paulo traz a estante toda. Eu sei que eu tinha mais, mas eu não achei. Tá, vamos lá. Jeff, mostra aí pra gente. Esse aqui tá autografado, mas ela botou num post-it, a Gleice. Tá. Outro dela também, autografado. 2. A Sally Garner, Lua de Larvas. 3. Fiquei com invejinha desse aí, hein? Fiquei com invejinha. Esse aqui eu não sei. Ah, esse tá. Mensageira da Sorte. 4. Deixa eu ver. Tá. O Felipe Castilho. 5. Esse também. 6. Gustavo Ávila. Ó! Oh. 7. Ó, ah. Oh, livraria em casa. Momento jabá. Da Mary Pearson. 8. Acho que o Kiss of Deception tá também, deixa eu ver. Também. 9. E Schwab. 10. Vitor fez 10 pontos e foi a 36. Paulo, vamos lá. Ah, vamos lá. Peguei uns aqui que eu nem sei se estão. 1 milhão de finais felizes. Tá. Está. 1. Casa 8 falasses. Tá. 2. Dia de despedida é um exemplar autografado pelo Jeff Zentner. 3. Aí eu fui no encontro da Vi Schwab. Ela autografou vários livros meus. 4. Esse aqui, Sombras. Um tom mais escuro. Acho que ela autografou também. Peraí. Ah, ela não autografou um tom, eu não levei esse, então tira isso. 4. Suicidas do Rafael Monte. 5. Na capa antiga. O brilho do Jeff sumindo. Ah, não, vai esse sumir aqui, muito. Eu acho, ele esse aqui tem eu mais. Que vai ser... Não, eu tinha mais, mas não tá todos. Aqui tem o. Do o Mulher no Escuro. 6. Tem esse Suicidas? Tem? Tem. 7. Na outra edição. Ai, meu Deus. First edition do Patrick Ness. Eu pequenininho aqui embaixo. 8. Uhum. Vicious. Da Victoria Schwab. 9. Tem quantos aí? Só pra gente saber. Calma. Deixa essa edição. Ela desenhou um ratinho nesse, inclusive. 10. 10. Tem The Kiss of Deception. 11. The Beauty of Darkness. 12! The Heart of Betrayal. 13! Eu ainda não achei. Eu não achei o 15 dias. Eu não achei o 15 dias. Eu não achei o da Bell, o 13 segundos. Tinha vários outros. Eu não lembrei de pegar vários, porque não acabou o tempo. A virada de Paulo Hades. Que ódio do jeito que ficou minha estante. tá uma bagunça aqui. A virada de milhões de Paulo Hatti. Mas agora... Ih, 1 ponto. Ganhei. Tô ganhando, hein? É a primeira vez nessa live que Paulo Hatti está ganhando. Olha, 9 horas. Você falou que a live acabava 9 horas. É agora, então. Então, obrigado, gente.
Agora, se o Vitor já tava me odiando pela bagunça na estante... Não acabou essa, ainda? Essa em homenagem... Eu fiz essa aqui em homenagem a você, Vitor. E, Paulo, você pode dizer que eu fui parcial. É em homenagem ao Vitor, tá? Ah, que ótimo. Parabéns. Obrigado pra mim. Galera, valeu. Então... Vitor, não pode falar em cor, né? Que o Vitor entra em parafuso. Então, assim, eu quero que vocês montem um arco-íris de lombada. Eu não sei nem quais são as cores do arco-íris. Peraí, eu tenho que procurar no Google. Peraí. Um arco-íris com lombadas. Cores, eu quero ver cores. Cores. Tem que tá na ordem. O chat vai avaliar a montagem do arco-íris de vocês. Peguem bem esse arco-íris aí. Eu tô pegando do que tá aqui, porque eu não sou besta. É. Isso aqui é o quê? Lilás e roxo? Vamos ver. Zona. Vamos ver. Azul anil. Isso é anil? Isso é anil? Se quiser primeiro, ganha. Ô, Jeff. Olha ele. Olha ele. O mestre, peraí. O mestre das cores. Três. Acho que tá certo. Ih. É. Ih, peraí, deixa eu botar ver. Um livro da intrínseca. Mais ou menos. É verdade. Verdade, eu tinha o Agatha Christie aqui e saí correndo atrás de livro. Então, é. A hora que eu falei ontem, que surgiu essa ideia ontem no chat, a galera falou, o Vitor vai direto na Agatha Christie. Tem que ter 7 livros na pilha de vocês. É, tem 7 aqui no meu. Então vamos lá, vamos avaliar. Vamos avaliar. Não sei. Vamos avaliar. A última cor tem que ser violeta. Violeta? Não é vermelho? Não, é rosa. No Google tá escrito vermelho. Vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil, violeta. Ah, tá violeta. Tá. É que violeta o teu tá pra cima. Vamos lá. O do Vitor já tá errado. O último livro do arco-íris. Eu vi uma imagem errada no Google. Errou! O mestre das cores errou! O teu arco-íris tava errado? Eu vi outro arco-íris no Google que tá errado. É, rosa não. Vamos lá. Vermelho. Laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. Ô, Jeff, eu não acredito. Não. Não, Jeff. E aquilo ali não é anil, não. Aquilo ali dele é lilás. Não, ó, procura arco-íris no Google. A primeira imagem que aparece tem um rosão no canto ali do lado. Não, mas ó, eu vi esse que tá escrito aqui, ó. É um que tá escrito. É, aparece escrito vermelho, laranja, mas, amarelo. Ó, eu fui enganado pelo Google, não vale? Não, mas aí é um problema seu. Eu também usei o Google. Aí você que é burra. Então. Aquelas que já fica agressiva, competitiva. Vou ter que dar esse ponto pra mim. Você viu? Tombado pela tecnologia. Eu fiz a categoria pro GF e ele conseguiu perder a categoria. Que fique claro que ele perdeu a categoria, tá? E mesmo quando eu tento favorecer alguém... Não dá certo. O gay. Não apareceu dá certo. Gay no game. E a polêmica do arco-íris das cores prevalece e continuará agora. Quais cores tem? É, cadê o vermelho? Isso aqui é vermelho, homem, não te acho feliz, é vermelho. É que ele tá só bem envelhecido, mas a capa é vermelha. Ah, Paulo, relaxa, você já pontuou, tá tudo certo. Não, porque eu tô lendo aqui o chat falando. É, não sei o que. O chat tá assim. Bom, agora a gente tem mais um e vamos pro item estapafúrdio pra encerrar, tá? Mais um. Se o Paulo ganhar, já ganhou, né? Mas olha só, não, o estapafúrdio vale um monte de ponto. O estapafúrdio vale 3 pontos. Só 3? Tá. Vale 3 pontos. Ah, então, não adianta nada. Então ainda pode acabar empatado. Ainda pode acabar empatado. Tá? Essa aqui é uma categoria, assim, que pode ser que, dependendo do tipo de leitor que você é, você não tenha na sua estante. Então a gente vai ter que descobrir. Eu quero que vocês tragam pra mim o livro que tem mais marcações de post-it. Sabe aquele livro com a, com a lombadinha assim? Pra frente, a meu, beirada cheia de post-it. Eu não uso mais post-it. Eu não uso post-it mais. Cheia de post-it. Olha ali o Vitor. É isso. Vamos lá. Vamos lá. Você vai fazer a gente contar quantos post-it. Não, tem. Não, né? Também não. Gente, não, mas olha assim. Só. Essa pergunta não vale, porque a pessoa não. Eu não uso post-it, gente. Olha ali, ó. É. Eu, não, eu tinha aquele toda sua, que tava todo marcado. Não tá focando? E eu doei. Focou.
Eu não. Doei, então. Tá dando pra gente ver, Jeff. E esse ponto vai ser do GF, hein? Esse ponto é do GF. Olha ali. Pronto, GF honrou. Honrou. É, mas não ceguei, né? No placar. Tá, mas se acalme, se acalme. Agora a gente vai pro item estapafúrdio. Vamos ver aqui. Moderação. O primeiro item da moderação, já dei uma risada, assim. Do que é. O item estapafúrdio, gente, pode ser qualquer coisa. Então, assim, eles vão ter que ir pela casa, achar. Deixa eu ver quais são as minhas opções aqui. As minhas opções aqui. Gostei de duas, hein? Gostei de duas. Que são possíveis em ambas as residências, né? Porque tem isso. Tem que ser um item que eu saiba que eles possam ter. Tá? Esse item vale 3 pontos. E vence quem trouxer primeiro. Então, a pessoa que trouxer o item na frente da câmera primeiro marca os 3 pontos, tá? Quem fez a sugestão desse... Não tem tempo, tá? É quem chegar primeiro. Quem fez a sugestão desse item foi a Elo Costa, tá? Eloísa. E ela pediu pra vocês trazerem, valendo 3 pontos, uma concha de feijão. Valendo! Uma concha de feijão. Vamos lá, uma concha de feijão. Uma concha de feijão. Eu tava do lado da cozinha. Ih, olha ali. Que inferno. Olha a minha colchinha de silicone. Ai, ambos tinham uma concha de feijão, mas o Paulo foi mais rápido, Jeff. Porque ele tá na frente da cozinha. É, eu tô literalmente... E eu tô longe da cozinha. A cozinha, ó. Aí dá pra... Tem tudo aqui da minha cozinha. Na gaveta, tô aberta. É justo sim, como é que elas vão saber? Podia pedir uma coisa de banheiro, eu ia ter que subir. Você fez tour pelo apartamento, a gente sabe que a cozinha é inacreditável. Ah, pronto, agora a culpa é da concha, do meu cão. Mas o pior é que eu acho que era com o feijão dela. Com feijão dela. O pior é que a minha segunda opção seria algo que eu acho que vocês teriam também perto aí. Estaria perto da cozinha, que normalmente fica na dispensa. E a segunda opção seria inseticida. É, fica aqui na área. Eu ia ter que pular várias luzes, porque tem um monte de luz aqui de fio de luz no caminho. Esse era bom. Esse era bom, ó, oh, Jeff. Não, eu fiquei olhando aqui em volta. Eu falei, se for caneca, tem ali. Se for funko, tem aqui. Se for skincare, uma necessaire, aquelas tem aqui. Ou o negócio com a sacolinha da Avon. É, a sacolinha da Avon. É publi, tá, meninas? É publi. E Paulo é vai. Paulo vai a 41 pontos. Uhul! Jeff, eu não acredito. Não, foi injusto esse último. Não, foi nada injusto. O que, que é isso? Olha a minha conchinha, que linda. Alô? Aquelas que eu tô animado. E temos um vencedor, então, dessa terceira edição. É Paulo, tá? Contra... Primeira vez que eu ganho alguma coisa. É. Ganhou o coração. Que o Paulo sempre perde os desafios. É, sempre perco. Já é a terceira vez que eu evito a participação do game. E todos ele vence. Me deixa vencer um. É, tá. Pobre do bicho. Pobre ganhou com seus autógrafos. Ganhou com seus autógrafos sofridos. Pior. Não, e aí eu fiquei em dúvida uma coisa, Paulo. A galera tava tipo, traz os autógrafos do Adam Silveira. Tu não trouxe nenhum do Adam Silveira, né? Nenhum. Não, onde eles tiraram que eu tenho autógrafo do Adam Silveira? Eu nunca vi o Adam Silveira na minha vida, pessoalmente. Mas eu tinha mais de autores nacionais. Esse aí que o Vitor mostrou, eu tinha também. Eu tenho do próprio Vitor no Você Tem a Vida. Não, para levando em consideração que o Paulo não considera autores nacionais parte da literatura, não ia contar, né, Paulo? Foi por isso. Foi por isso. Vai por isso. Mano. Jeff, nem vai no Whats que a coça é real. Olha aí. Ai, meu medo. O Catarse em palvoroço, porque apostou todos os pontos, tá? Todos. Olha, 650, eu ganhei 136 pontos. Isso aí. Os pontos estão sendo distribuídos, tá? Estão sendo distribuídos entre o chat agora, tá? 366 mil pontos da galera que apostou a favor do GF, que vai ser distribuído agora entre os torcedores do Paulo! É isso aí! Tomaram... Ei. Já começa a baixar o nível. Ei. Já começa a baixar o nível. Aí eu vou olhar meus inscritos, tudo caindo o número de inscritos do canal. Não acreditaram em mim, é isso. É isso. Vocês gostaram da brincadeira, meninos? Eu amei, eu amei. Amei. Aquela que eu ganhei, eu amei o Vitor.
Amei. Muito bom. O Vitor chateado, bom. Agora ele vai virar de costas e vai botar cada livro que ele botar de volta na estante. É um mal que ele vai me desejar. Amei, não me chame mais. Eu amo que tem gente me dando os parabéns no grupo do GF. Não, eu sempre participo das coisas da Tampa pra ser humilhado. O primeiro deu match e agora. É. Ei, não vamos ser assim. Não vamos ser assim. Não vamos ser assim. Tá tudo bem. Tem repescagem. Eu acho que a Tami, ela tinha que fazer assim, toda a nova edição tem que vir o vencedor da edição anterior e o novo, que daí vai vendo se a pessoa vai durando até o fim da temporada. Mas o pessoal me deu a ideia de, no final do ano, fazer uma edição de campeões apenas. Isso, tá ótimo. Trazer os campeões pra disputarem a rodada final. Pode me chamar. Dá até os pulos, a revanche. a revanche, vem aí. Então é isso, gente. Adorei, foi divertidíssimo, tá? Ai, sabe o que dói mais? É que isso ainda vai pro YouTube. Ainda vai pro YouTube em algum momento. Ué, qual o problema? Tem que repetir. Eu vou ser humilhado de novo lá, né? É isso aí, ué. A humilhação, ela acontece, okay. Entendeu? Ai, finalmente eu fui exaltado na vida. Foi exaltado. Aqui. Paulo, meus parabéns, obrigado. Tá? E muito obrigada pela presença de vocês. É uma função, tem toda a parte da humilhação. Agora tem toda a organizar a estante de volta. Então eu agradeço demais a disposição de estar aqui pra essa brincadeira. Tá? A concha. O Paulo vai dormir agarrado com a concha hoje. E minha concha é queimada ainda. Linda. É isso, gente. Beijo pra você. Tchau, tchau. E obrigada pela presença. Bye.